Olá, muito boa noite para você. O Brasil é uma torre de Babel, no bom sentido, claro. Um país de muitas línguas que tem recebido turistas do mundo todo de braços abertos. E eles também invadiram BH, trouxeram dinheiro e alegria. Hoje, nossa equipe acompanhou uma tarde com eles, nos transportes, no comércio, nos bares da vida. Na porta deste hotel, uma turma de argelinos está se despedindo de BH. Este é o Tibouche. Ele disse que amou conhecer a capital, mas teve um único problema, a língua. We speak just French and Arabic. Só falamos o francês e a língua natal, bem pouco o inglês. Só temos esse problema de comunicação. We have just this problem of communication. Se para manter aquela conversa já é difícil, imagina andar pelas ruas da capital. O turista que quiser conhecer Belo Horizonte vai ter que ter um pouquinho de paciência. Esta peruana veio ver as belezas da capital mineira. Para se locomover, ela usou o metrô e o móvel. E conta que não teve problemas para ir ao estádio ver o jogo Bélgica e Argélia. Já o marido dela reclamou. Deveria ter mais gente que oriente os turistas. Aqui a gente tem visto apenas uma pessoa e com um pouco de dificuldade e não fala muito bem o inglês. Não temos visto muita gente capacitada. Próximo à Praça da Liberdade, uma ajuda para os argentinos. Um consulado móvel foi instalado para orientar os turistas hermanos que vão assistir ao jogo de sábado no Mineirão. Mas se eles precisarem utilizar o transporte público, é melhor aprender a falar português bem rápido. Tem muita gente ficando na mão, muita gente ficando assustado. E de mímica que também não faz mal a ninguém, né? É, a mão ajuda sim. Para os taxistas também não está nada fácil. Muitos não fizeram nenhum curso de línguas. Tem sido tudo na base do improviso. Foi coreano, foi mexicano, inglês. Alguns deles falam português pouco. E alguma coisa eu entendo e dá para resolver. Colombiano ainda dá para passar, né? Mas a Argélia, os argelianos lá é mais difícil, não tem nada que eles falam. Paulo conta que para não perder uma corrida de uma turista francesa, recorreu ao tradutor no celular. Vocês querem ir no shopping? Aí tipo assim, eu julguei aqui, falei e traduziu. Já no mercado central, toda hora tem um estrangeiro precisando de uma ajuda no posto de informação. Só hoje, a atendente disse que orientou cerca de 200 turistas. Inglaterra, França, Bélgica, Argentina, Colômbia, eles infestaram a cidade essa semana. Até agora estamos indo bem, as pessoas são muito educadas. Estamos realmente gostando da cidade. Estou gostando da cidade, realmente. Que bom ficar essa imagem de BH, né? E o Mercado Central é uma delícia. E se aumenta o número de pessoas na cidade, aumenta também a quantidade de lixo pelas ruas. Depois das partidas de ontem, BH ficou numa sujeirada só. O trabalho de limpeza sobrou para comerciantes e garis. A turma da limpeza teve que pegar pesado. 40 funcionários da prefeitura ficaram por conta da região da Praça da Savassi. A gente que é desse setor sofre um pouco no dia depois da festa. O povo é bom, mas pra gente tem que ralar depois. Algumas empresas abriram as portas mais cedo e agilizaram o serviço de limpeza. Que é o cheiro. Tem que respeitar os direitos dos seres humanos, entendeu? O nosso Brasil precisa de mais respeito. Incomodada com tanta bagunça, Patrícia, dona deste restaurante, também assumiu a faxina. Pô, a mão na massa, porque a prefeitura não está ajudando a gente, questão do banheiro, né? Não está colocando nenhum banheiro químico, então a gente tem que chegar e limpar a loja toda. Eu mesmo estou perdendo meu café da manhã, porque a minha loja não tem condições de abrir ela de manhã. Não sei o que o povo arruma que faz xixi, não tem um local apropriado. Deveria ter, né, um pipi móvel para as pessoas utilizarem. De acordo com a Belotur, dois banheiros químicos foram colocados perto do terminal Copa, uma estrutura montada pela prefeitura. O número seria suficiente, já que outros banheiros instalados por organizadores de um evento musical na região também estavam perto da Praça da Savassi. Mas, diante do número de torcedores maior do que o esperado, outros 8 banheiros já estão sendo disponibilizados, num total de 10. Quantidade que será dobrada em dias de jogos na cidade, somando assim 20 banheiros químicos. Agora eu quero mostrar para vocês uma homenagem à PM feita por uma criança. Ela foi clicada pela fotógrafa Ana Slica.
Amanda Melo, de 8 anos, aparece ao lado de um cão de raça e rodeada por militares que ela abordou. A garota segura um cartaz que parabeniza a Polícia Militar pela atuação durante as manifestações dessa terça. Ela estava com a família na sacada de um prédio na região da Praça da Savassi. 18 colombianos foram detidos na madrugada desta quarta, suspeitos de assaltar pessoas num arrastão no centro de Belo Horizonte. Três deles já haviam se envolvido numa confusão na segunda-feira. Esta jovem conta que ela, o namorado e uma amiga foram roubados pelos estrangeiros. Brigaram com os meninos, correram atrás aí com faca, falando que estava armado. E ameaçaram bater na gente, em mim, na minha amiga. Tomaram o que de você? Só minha aliança. E o meu documento. Na delegacia, os agressores foram reconhecidos por mais quatro vítimas. Estava com faca, com arma e agrediram. Levaram meu relógio, meu telefone e R$70 em dinheiro e dois cartões do banco. O que passava ali à noite, ali, eles estavam roubando. Ao todo foram presos 18 colombianos. Eles negam as agressões e os roubos e afirmam que foram vítimas dos brasileiros e apenas reagiram. Entre eles estão três jovens que já haviam sido detidos na última segunda-feira por envolvimento numa briga e no roubo de outros colombianos. Edwin diz que tem dinheiro e que o grupo agiu em legítima defesa. Ele afirma que os brasileiros é que estavam numa turma tentando roubá-los. Muito homem, Rajá, drogados. Ellos drogados, muchos hombres. Llegaron, nos robaron, no nos dejamos nosotros, no nos dejamos robar. No nos dejamos robar. Y ellos eran muchos y corrieron. Mas a polícia não se convenceu. Segundo os militares, duas facas, um estilete e uma tesoura foram apreendidos com os jovens estrangeiros e objetos roubados também. Um cartão bancário da vítima estava no bolso de um desses colombianos. Eu me sinto um lixo, porque eu sou brasileiro, eu sou mineiro e o pessoal de fora está vindo me agredindo, me roubando aqui dentro. A ocorrência e os colombianos ainda estão na CEFLAN, Central de Flagrantes. Neste momento estão sendo ouvidos pelo delegado. 60 estrangeiros se envolveram em ocorrências aqui na capital mineira do dia 12, abertura da Copa, até ontem. Desse total, 40 foram vítimas de furto, roubo, lesão corporal e extravio de documentos. Outros 11 foram autores de furtos, roubos ou dirigiam sem carteira de habilitação. Mais 9 estrangeiros se envolveram em ocorrências como acidentes de trânsito sem vítimas. O Jornal da Alterosa repercutiu hoje a nova lei que restringe o uso de máscaras durante manifestações no estado. Agora, quem quiser protestar vai ter que mostrar a cara. No dia da abertura da Copa do Mundo, eles foram para as ruas de Belo Horizonte e depredaram o patrimônio público. Cenas parecidas com as que vimos durante as manifestações do ano passado. Para tentar coibir a ação dos vândalos, o governador Alberto Pinto Coelho sancionou uma nova lei que já está em vigor. A Carta Magna do país prevê que, né, você não pode fazer uso do anonimato para fazer prevalecer e fazer a prática criminosa. Essa lei vem em boa hora para exatamente evitar que isso ocorra. Em razão de alguém já ter sido preso, apreendido, usando uma venda, uma máscara para cometer alguma depredação, ele já está sendo monitorado por ocasião de outras manifestações para não cometer esse crime. Quem descumprir a lei será encaminhado à delegacia para identificação. O registro ficará em um banco de dados e o infrator poderá ser monitorado em outros eventos. Além disso, ele estará sujeito a pagar uma multa que varia de R$ 1.300 a R$ 26.000 reais. O direito dele é com a cara limpa mostrar que está querendo a coisa certa, não é vandalismo. O vandalismo é a pior coisa que tem. O direito precisa ser exercido, mas sem vandalismo. Eles não querem ser identificados como líder de movimentos, essas coisas assim, então acho válido cobrir o rosto. Este sociólogo também não concorda. Quando você universaliza essa repressão, você tira direitos da população. Eu acho que os políticos não estão cumprindo o dever político-constitucional da democracia, que é não jogar no colo da polícia aquilo que eles deveriam ter feito antes. Para este professor de direito penal, a nova lei está correta. Quando alguém se expressa, mas veda o seu rosto, ele não está fazendo isso do modo que a Constituição determina. Esconder o rosto é para impedir a identificação. Quem quer impedir a identificação? Alguém que pretende fazer algo errado. E lei é lei, né?
Um manifestante denuncia que foi agredido pela PM no centro de BH. Os militares teriam usado balas de borracha e spray de pimenta. Segundo o rapaz, o fato aconteceu depois do primeiro jogo do Brasil na Copa, ou seja, na quinta-feira passada, dia 12. Mas só agora ele resolveu procurar ajuda. De acordo com este jovem de 25 anos, os machucados nas costas foram causados por balas de borracha disparadas pela polícia. Eu olhei para trás e vi um grupo de policiais se aproximando com as armas apontadas para mim e mandando eu deitar no chão. Quando eu deitei, comecei a sentir chute, comecei a sentir um pisão muito forte nas minhas costas. Me deram um outro tiro na hora que eu estava deitado no chão. E a todo momento eles gritavam que eu era um deles, que eu tinha começado tudo, que eu ia pagar pelos outros. Um dos policiais segurou o meu rosto e mandou abrir os olhos. Tacaram um spray de pimenta. Jonathan é ator e participou das manifestações do ano passado. Ele afirma que na última quinta-feira saiu às ruas para protestar contra os recursos investidos para a realização da Copa, mas nega ter se envolvido em ações de vandalismo e ter atacado a polícia. Eu estava no lugar errado e na hora errada. Sabe, qualquer um que estivesse no meu lugar ali, naquele momento, teria acontecido isso. Para este advogado, o caso deve ser apurado com cautela. Se comprovada a agressão da polícia contra Jonathan, ele pode entrar na justiça requerendo uma reparação. Qualquer cidadão que se sentir lesionado pelo poder público, incluindo aí polícia ou qualquer órgão, ele tem direito à indenização, ele tem direito de procurar seus direitos. Isso é de ordem constitucional. De acordo com a Polícia Militar, assim que a corporação tomou conhecimento sobre a denúncia, Jonathan foi procurado pela corregedoria. Eles prometeram rigor na apuração dos fatos. Com as imagens sendo cedidas para a corregedoria, ela será levada a um laboratório pericial e é possível sim, com uma aproximação, um trabalho técnico-científico, chegar à autoria, caso confirme que realmente houve alguma ou transgressão, cometimento de crime por parte dos militares. E essa pessoa que sofreu essa abordagem, em tese, essas lesões, ela vai receber um protocolo e ela vai acompanhar passo a passo todo o procedimento investigatório da nossa corregedoria. É o princípio da transparência que nós trabalhamos. Um trio foi parar na delegacia depois de uma briga no centro de BH. De um lado, dois travestis que alegam ser vítimas de preconceito. Do outro, um homem que disse ter sido assediado por eles. Thales Roger Pereira, de 21 anos, e estes dois travestis, identificados como Vinícius Cosi Valiati, de 22 anos, e Pedro Júnior da Silva, também de 22, foram presos por agressão. A confusão aconteceu no centro de BH. Thales, que já tem passagem por furto, só quis falar com a polícia. O Thales Alec estava de passagem pelo local e um desses travestis levou a mão em suas partes íntimas. E desse motivo iniciou-se a agressão entre as partes. Já os travestis, sem mostrar o rosto, deram outra versão. Segundo eles, o desentendimento começou por preconceito. Esse rapaz que agrediu a ela falou bem assim. Aí começou a ficar com risadinhas e tal. Tava ele acompanhado com a mulher. Aí daqui a pouquinho ele pegou e chutou a canela da minha amiga. Ele foi ver com um tapa na minha cara. Nem a mulher que estaria acompanhando o Thales, nem a faca que teria sido usada por ele foram encontradas. Os três foram ouvidos e liberados. O golpe do falso sequestro é cada vez mais comum Brasil afora. Criminosos se aproveitam do desespero das vítimas para pedir mundos e fundos. Aqui em BH, o caso mais recente foi assim. Bandidos ligaram dizendo que estavam com o filho da vítima e, claro, exigiram resgate. O que eles não imaginavam é que o telefone era de um investigador da Polícia Civil. A conversa foi toda gravada. Eu quero uma prova de que ela está com cisco, que está beleza. A garantia que eu tenho para dar para o senhor é a minha palavra de homem, entendeu, doutor? A ligação durou 8 minutos. Durante todo o tempo, o bandido acreditou mesmo que enganava a pessoa que estava do outro lado da linha. Ele só não imaginava que o homem era um investigador de polícia. Quem primeiro falou com o criminoso foi o amigo de Marcos Teixeira. Ele é solteiro, não tem filhos, e ele começou a rir. Aí nós passei, ele passou o celular para mim e eu passei a negociar com o sequestrador. O investigador disse que não tinha os 10 mil reais que o suposto sequestrador pediu para libertar a criança. O valor caiu para R$ 1.500. Para não levantar suspeita, o criminoso pediu que o homem passasse a chamá-lo de pai e que fosse até uma lotérica fazer o depósito. Agora é pai e filho. O senhor está precisando
Tá, tá, filho. Tu, filho, fica calmo que eu tô mandando dinheiro pra você. Você tá falando é com polícia, ô trouxa, otário. O golpe do falso sequestro é cada vez mais comum. Muitas vezes os bandidos fazem as ligações de dentro dos presídios. Há 3 anos, quando eu estava grávida do primeiro filho, também recebi uma chamada e fingi acreditar na história que o bandido contou. Filha, fala o seu nome, é você mesmo que tá aí, filha? Ô moça, vou só te informar uma coisa. Quem caiu nesse golpe foi o senhor, que o telefone tá grampeado e eu não tenho filha nenhuma, ok? Pessoal assusta, mas o que que é o mais importante? Nunca diga o nome da pessoa. Não desespere. Peça uma outra pessoa que estiver próxima para tentar fazer um contato com aquela pessoa que estão falando que está sequestrada. E, por fim, procure uma unidade da Polícia Civil, faça o registro da ocorrência com todos os dados possíveis, que a Polícia Civil vai investigar, vai abrir um inquérito, vai fazer uma investigação para chegar nesses autores desses delitos. O Brasil é o segundo país no mundo em número de cirurgias plásticas. Esse dado representa um perigo, já que aumenta a margem para erros médicos. Por exemplo, uma paciente de Juiz de Fora denuncia problemas depois de um procedimento realizado nos seios. A modelo de 29 anos queria seios maiores e escolheu fazer uma cirurgia plástica com um médico recomendado por um esteticista. O resultado deixou a paciente traumatizada. Os seios ficaram com tamanhos e formatos diferentes. A gente, quando faz uma cirurgia dessa, a gente idealiza que vai ficar perfeito, igual a gente vê essas moças na televisão. Segundo a paciente, o médico responsável pela cirurgia foi Raul Laurier, denunciado em matéria da TV Alterosa por pacientes que ficaram revoltadas com o resultado ruim do trabalho. O senhor quer falar com a gente, doutor? A modelo conta que fez 2 cirurgias corretivas com ele e o problema só piorou. Ele me deu uma quantia referente a 2.000 e poucos reais, falou que não ia me dar mais. Ele falou se eu quisesse operar com ele novamente, mas eu não quis. A mulher se sente abandonada, já que nenhum outro médico quer assumir o caso. Quando eu fui em outros médicos, tem gente que fala, não, do Raul a gente não pega. O Brasil é o segundo país do mundo com maior índice de cirurgias plásticas, ficando atrás apenas dos Estados Unidos. O problema é que não existe nenhum índice oficial de erros médicos. E os pacientes ficam abandonados, sem conseguir a ajuda de outros profissionais que temem processos. O médico que vai fazer a cirurgia reparadora, ele deve colher do paciente um termo de consentimento, orientando ele, passando todos os riscos e os objetivos que vai ser buscado com a cirurgia, para assim afastar qualquer responsabilidade que ele possa ter pelo novo procedimento. A chefe do Serviço de Cirurgia Plástica do Hospital Universitário de Juiz de Fora explica a importância de conferir antes se o médico é um especialista. Procure a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, o site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, onde ele vai ter acesso a todos os cirurgiões plásticos que são especialistas em cirurgia plástica. O site é o cirurgiaplasticatudojuntinho.org.br. E por falar em falta de responsabilidade, uma adolescente e um jovem desapareceram e deixaram o filho deles ainda bebê com a avó. A família de São Gonçalo do Sapucaí, no sul de Minas, está desesperada. Thalia Santana Terra, de 15 anos, e David Júnior Pereira, de 21 anos, sumiram depois de terem ido ao supermercado. Aí eu fui lá no supermercado, disse que ele esteve lá 15 para as 9, quer dizer. Aí chegou lá. Depois, a última hora que viu o ex, às 10 horas. Ela estava comendo salgadinho, estava dando salgadinho na boca dele. A família de Thalia não quis gravar entrevista, mas segundo a mãe dela, a jovem também fugiu quando estava grávida. As famílias não sabem dizer o que pode ter acontecido. Aonde você estiver, seu filho está precisando da Thalia. Vem embora, onde você está, David? A polícia não vai te prender, você. O goleiro Bruno deve ser transferido de Contagem para a cidade de Francisco Sá, no norte de Minas, nos próximos dias. O advogado dele deu detalhes de como será a rotina do atleta, caso a justiça permita o trabalho fora da unidade, no Montes Claros Futebol Clube. Francisco Sá tem cerca de 5 mil habitantes e virou notícia por causa da transferência do goleiro Bruno
para a penitenciária da cidade. Bruno Fernandes está preso desde 2010 e cumpre pena de 22 anos e 3 meses na Nelson Gria, em Contagem. Ele foi condenado pela morte da ex-amante Elisa Samúdio. O pedido da mudança foi feito para que ele possa ficar mais perto da família, que estaria morando em Montes Claros. Criamos essa alternativa de Francisco Sá, porque é perto, é muito pertinho. Então, após o consentimento da justiça dele sair para treinar, o clube vai disponibilizar o veículo para buscá-lo todos os dias e levá-lo para honrar o compromisso com a justiça. Em março, Bruno assinou contrato de 5 anos com Montes Claros Futebol Clube, time da segunda divisão do Campeonato Mineiro. Na época, os advogados tentaram a transferência pela primeira vez, mas a justiça não autorizou, alegando superlotação no presídio da cidade. Desta vez, o pedido foi feito direto na Secretaria de Estado e Defesa Social. A mudança deve acontecer nos próximos dias. Pelas ruas de Francisco Sá, os moradores aprovaram a vinda do goleiro. Ele está vindo para cá para pagar a pena dele, né? Acho que não corre nenhum risco para a população, não. Eu acho que vai ser muito bem-vindo. Da cidade até a penitenciária de Francisco Sá são 11 quilômetros. Para chegar até a unidade prisional, que fica no distrito de Riachinho, é preciso seguir por essa estrada. No caminho, muita poeira. A pista é estreita. A penitenciária fica em um lugar isolado, onde os telefones celulares ficam sem sinal. E é aqui que o goleiro Bruno vai cumprir o restante da pena. Quem fez o erro foi ele. Então, eu sou eu. Eu não tenho nada a ver. O governo do estado abriu hoje uma consulta pública para a construção de uma linha de trem que vai ligar o centro de BH ao aeroporto de Confins. O governador assinou a autorização para que os interessados apresentem propostas para um novo transporte sobre trilhos, que deverá atender o vetor norte da região metropolitana, levando até o aeroporto de Confins. Podem participar empresas, universidades e pessoas físicas. O prazo para a conclusão é de 120 dias. Depois disso, o governo vai decidir qual a melhor opção para o projeto, que terá várias fases. O objetivo dessas etapas é a concepção do projeto, colhendo as sugestões todas, né, e a sua concepção do ponto de vista técnico, das melhores alternativas, ouvindo a todos, né, para que o edital possa, por último, traduzir a construção de uma nova realidade que atenda a sociedade da melhor forma possível. O projeto deverá respeitar algumas exigências, como a redução de tempo e do custo de viagem e a menor interferência nas vias já existentes, além de se conectar com a cidade administrativa. Entre as opções mais prováveis estão o VLT, veículo leve sobre trilhos, que tem vagões semelhantes aos do metrô e a circulação é terrestre, ou ainda o monotrilho, que utiliza pilares para a circulação aérea. Segundo o secretário, a aprovação vai depender do custo-benefício. Espera-se que, por exemplo, os trens vão circular de 3 em 3 minutos. Né? O trem que será o parador nas 10 estações. E aquele que será o trem expresso ao aeroporto, nós teremos aí trens de 15 em 15 minutos. Isso vai mudar, na realidade, o padrão de mobilidade, trazendo conforto. A mobilidade é, com certeza, um dos maiores problemas de Belo Horizonte. Bicicletas estão incluídas nisso. Mais uma vez, ciclistas e motoristas reclamam da falta de segurança no trânsito ali da Orla da Lagoa da Pampulha. A prefeitura sinalizou melhorias no local, principalmente na ciclovia, mas até que as mudanças ocorram, a pista da Avenida Otacílio Negrão de Lima vai continuar sendo disputada por veículos de todos os tipos. A reclamação é dos ciclistas e atletas que usam os 18 quilômetros da orla para a prática de esportes ou para treinar. Como atingem velocidades mais altas, eles não trafegam pela ciclovia, que fica para quem pedala por lazer. Aqui nós não temos problema com carro, com pedestre, com motociclista, motorista de ônibus. Olha, eles estão fechando, jogando o carro em cima, motociclista está jogando o pé em cima de atleta. Eu acho perigoso, às vezes, entendeu? Pra gente passar e acabar não vendo e atropelar. A maioria dos motoristas não tem paciência com ciclista, ciclista também é a mesma coisa. Os ciclistas também reclamam de problemas na sinalização e principalmente dos blocos de concreto instalados em novembro de 2013, que demarcam a ciclovia nos 7 quilômetros em que ela fica na rua. Este ciclista profissional propõe mudanças para a região. Continuar sem essa ciclovia dos 7 quilômetros, onde ela existe na rua, ela seja continuação na calçada. Coloquem mais placas, coloquem sinalização, né, identificando que aqui é uma área de esporte que existe há mais de
40, 50 anos, né? E que façam, pelo menos, como a gente sugeriu para eles, fazerem os pictogramas, que são aquelas bicicletas no chão, que é para que o motorista identifique que ali é uma área compartilhada. As propostas já foram discutidas com o poder público. Por nota, a Prefeitura de Belo Horizonte informou apenas que a Sudecap e a BH Trans irão realizar novos estudos e propor melhorias para a ciclovia do entorno da Orla da Lagoa da Pampulha. Ainda não se sabe se haverá necessidade de fazer alterações no trânsito no local. A gente volta daqui a pouco para falar da Argentina. Aguarde. Na mistura de sotaques em que se transformou Belo Horizonte nesta Copa do Mundo, um deles se destaca, o espanhol. Saem os colombianos, entram os argentinos. Eles invadem a cidade para acompanhar a segunda partida da seleção no Mundial contra o Irã, no próximo sábado. Precisão nos passos, sensualidade. Na dança, os argentinos têm mesmo o domínio. São capazes de deixar qualquer um de queixo caído. Mas quando o assunto é futebol, as coisas mudam completamente. Messi é melhor no futebol, pero bailando não conhecemos. Eles são muito bons no que fazem mesmo, são excelentes profissionais. Então, de parabéns. Por mais que tenha aquela rivalidade que o povo fala da Argentina e do Brasil, não tem como negar que a cultura deles é maravilhosa. Aos poucos, a capital, que estava cheia de colombianos, começa a ser invadida pelos Los Hermanos, que prometem comparecer em um número 3 vezes maior para acompanhar o jogo contra o Irã no sábado. Os argentinos vão fazer muita bagunça, muito mais que os colombianos. Vão ser até insuportáveis, até para mim, eu acho, que moro 14 anos no Brasil. E eles chegaram cheios de confiança, sem modéstia, esperam um placar elástico. Eu acho que deveria ganhar pelo menos por 3 goles. 3-0, é. 3 ou mais? Só 3. Mesmo o confronto não sendo contra o Brasil, os argentinos não perdem a oportunidade de provocar. Todo o argentino é melhor que o brasileiro. O Mundial é toda a Argentina. E menos nariz em pé, hein, gente? Boa noite, até amanhã.